Milhares de pessoas saem às ruas em Louisville, nos Estados Unidos, em protesto contra a decisão da justiça no caso Breonna Taylor. Apenas um dos três policiais envolvidos na morte da enfermeira negra foi acusado e somente por colocar a vizinhança em perigo por disparar arma de fogo. Muitos desses protestos que a gente tem visto esse ano nos Estados Unidos, né, alguns deles até descambando para a violência, não é a primeira vez. Nos anos 90 também tivemos protestos até mais violentos do que esses. A gente muitas vezes critica o que os manifestantes fazem, e com razão, porque depredação, tudo isso são coisas injustificáveis. Mas é sempre bom lembrar, se a população está tão indignada assim, especialmente a população negra americana, tem razão de ser. Uma violência sistemática, discriminatória, real das forças de repressão ao crime, à população negra. Isso acontece, esses são casos reais e os culpados passam impunes grande parte das vezes. Evidentemente, não é só lá, né? Aqui no Brasil também temos uma realidade não tão diferente assim.